Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Intenções da Santa Missa. Ação de graças a Nossa Senhora de Nazaré, por Fernando Filho, a Nossa Senhora da Saúde, a Nossa Senhora das Graças, a Nossa Senhora de Nazaré, a Nossa Senhora de Nazaré por Betânia Viana, a Nossa Senhora de Nazaré por graças alcançadas, a Nossa Senhora de Nazaré por uma graça alcançada por Evandro da Silva Sobreiro, a Santa Rita por graças alcançadas, a Santo Antônio Maria Zacaria, a Virgem Maria pela conversão dos corações dos irmãos Fernando e Maurício Bispo Gomes. Em agradecimento a Nossa Senhora e ao SCJ pela vida, saúde e proteção da família de Rosimeire Mangabeira. Em agradecimento por Carolina Pismel. Em agradecimento a Nossa Senhora de Nazaré pela saúde de Inês Helena. Em agradecimento a Nossa Senhora de Nazaré e ao SCJ pela vida, saúde e proteção de Thales Araújo César. Pela cura e libertação de Ana Maria Peixoto, pela cura e libertação de Luciano Mar, pelas almas de Ademar Alves de Souza, Alice dos Reis Monteiro, Almerindo Evagrio Medeiros Moreira, Ana Valente Bentes, André Rafael Fernandes Câmara dos Santos, Andréa Freitas, Ana Lúcia Câmara dos Santos, Antônio Braga Teixeira, Antônio Sérgio Diniz, Áurea Figueiredo Faria, Aurélia Alves. Silva Loureiro, Lucília Borges da Costa Almeida, Lucinda Dias dos Santos, Luiz Anísio Camarão Chaves, Luiz Fernando Lopes Sodré, Márcia Rúbia Barbosa de Souza, Marcílio Machado da Cunha, Maria do Carmo de Souza Frias, Maria Francisca da Cruz Macedo, Maria Gorete Medeiros Pinheiro, Maria Laci Souza dos Santos, Maria Pismel de Brito Xavier, Mariana Alves Moreira Vidal, Marlene Carvalho,
Missa do 14º domingo do tempo comum. Caríssimos irmãos, reunidos neste domingo do dizimista, queremos assumir o compromisso de partilha e solidariedade na vivência do Evangelho. E assim, oferecemos esta semana que se inicia. Você, fiel devoto que veio participar conosco, e os que nos acompanham através das plataformas digitais da Basílica Santuário de Nazaré, sejam todos bem-vindos. Celebramos hoje a liturgia, crendo que Jesus é o mistério de Deus, revelado aos pequeninos, sim, brotam do coração de Jesus, manso e humilde. Rezemos pelos dizimistas que são solidários às dores do irmão através da sua partilha. Cantemos. Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos em Cristo, acolhemos a todos vocês que aqui estão e aqueles que estão nos acompanhando pelos meios de comunicação da Basílica e Santuário. Acolhemos nessa Santa Eucaristia hoje, dia, domingo, dia do Senhor, pedimos a Cristo Jesus que, por intercessão de Nossa Senhora de Nazaré, bênçãos e abundância alcancem os nossos corações. Amém? Amém. O Senhor Jesus que nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, nos chama à conversão. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos com muita confiança a misericórdia do Pai. Passamos um momento de silêncio. E confiando na misericórdia de Deus, peçamos perdão cantando.
que te deixastes ferir, do teu sangue vem a paz. Aqui estou, perdoa-me. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. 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 Oremos. Queremos essa Eucaristia, além das intenções que foram proferidas ao início, ó Deus, que pela humilhação do vosso Filho erguestes um mundo decaído, enchei os vossos filhos de santa alegria e dai aos que libertastes da escravidão do pecado o gozo das alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura da profecia de Zacarias. Assim diz o Senhor: exulta, cidade de Sião, rejubila, cidade de Jerusalém. Eis que vem teu reino ao teu encontro. Ele é justo, ele salva, é humilde e vem montado num jumento, um potro, cria de jumenta. Eliminará os carros de Efraim, os cavalos de Jerusalém. Ele quebrará o arco de guerreiro, anunciará a paz às nações. Seu domínio se estenderá de um mar a outro mar, e desde o rio até os confins da terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. Bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. Ó meu Deus, quero exaltar-vos, ó meu Rei, e bendizer o vosso nome pelos séculos. Todos os dias haverei de bendizer-vos e de louvar o vosso nome para sempre. Bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. Misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Sua ternura abraça toda criatura. Bendirei eternamente vosso nome, ó Senhor. Vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem, e os vossos santos com louvores vos bendigam. Narrem a glória e o esplendor do vosso reino.